desafios que você enfrentou e como que você os enfrentou? Bom, o desafio foi sempre olhar para o lado e não se ver. Eu me questionava, por que que dentre essas 40 pessoas eu sou a única pessoa negra? Quando uma mulher negra ela está naquele ambiente, as pessoas muitas vezes querem falar da sua estética, querem falar de, nossa, como ela é simpática. Quando ela se coloca de uma maneira profissional e objetiva, aí ela é grossa, aí ela é reativa. Mulheres partem de lugares diferentes de homens, pessoas negras partem de um contexto diferente de pessoas não negras. Como que a gente traz a equidade para que as pessoas consigam estar no mesmo patamar de diálogo, com protagonismo? Como que é para você servir de inspiração para tantas mulheres que querem crescer na carreira? A gente quer trabalhar, sim, com mentorias, mas são as referências diversas que nós podemos criar, e não só uma Nina, várias Ninas, vários Ninos, outras pessoas negras que possam ser espelho e também escada, e que seja escada rolante para acesso dessas pessoas a todos os ambientes.